Ai, ai, primeiro grandão. Primeiro grandão. Não é grandão ainda, vamos ver. Ah, tá bom. Ó, o primeiro peixe, filho. Fervão. Fervão. Cara, no meu colo aqui, cara, ele escapou. Pulou no meu colo, cara. Sério mesmo, ó. Ele caiu aqui no meu colo. E saiu fora. Acho que eu sei o que eu vou fazer pra tentar atrair esses flash aí. Eu vou diminuir o tamanho do jig. Pescar bem levinho. E aí vou entrar naquela teoria que eu sempre falo. Pra todo mundo que me pergunta. Quanto mais leve o chumbo, maior a produtividade. Então agora aqui, ó, a maré tá quase parando, parece. Então eu vou diminuir o chumbo. Aí vocês vão ver, quer ver como vai mudar a produtividade? Não sei se eu vou conseguir tirar um flecha, mas alguma coisa vai bater. Não tá escado de cabeça pra cima o camarão, porque já tá todo detonado. E eu diminuí pra 7 gramas. 7 gramas pescando com 4,5 metros de profundidade, tá? É bem pouco peso, cara. Se você já pesca com camarão artificial, você sabe. 7 gramas em 4 metros é bem pouco. Vamos lá. Mas é assim que a gente dá mais produtividade pra isca, ó. Demora a tocar o chão. Tocou. E agora você tem que estar bem mais... Aí, ó, já peguei, ó. Aí, ó. Viu só como é que é, galera? Falo pra vocês. Me escutem, me escutem. Charutou. Tô sentindo os dentes dele, né? Ó, a serrilha dele. É um flecha esse. E olha, pode ser que ele seja maior que tá aparecendo, hein? Ah, não. É um pequenininho, pelo jeito. Tá charutado. Tá dentro, rapaziada. Tá embarcado, flecha. Aí, ó, rapaziada, ó. Última mostradinha. Dá uns 68 esse peixe aqui. Mais ou menos. E vamos mandar ele embora. Vamos mandar embora que tem maior. Agora nós já descobrimos mais ou menos o que eles querem comer. Vai embora, garoto. Tapinha no rabo pra ir embora. Cara, eu fico tão feliz quando eu descubro que o peixe quer comer, cara. Eu fico muito feliz. Podia sair um graúdo agora, né? Mesmo lugar, arremesso perfeito. Bem na hora que tá vindo o barco, cara. Ah, dane-se. Esse eu vou fisgar assim mesmo. Primeira pindocada, vamos ver. Na outra foi na primeira pindocada, hein, esse outro. Ó como demora pra tocar o chão. E às vezes, ó, já peguei, ó. Só que eu não vou, tá fisgado, ó. Só não vou levantar pro cara não ver ali. Tô com o peixe fisgado aqui. Dois arremessos, dois peixes, hein? E esse aqui já foi fisgado outras vezes também. Tá com a boca tudo arrebentada. Ô, cara, fica quieto. Eu vou ter que colocar uma fitinha no dedo hoje, cara. Aí. Os pevas são bem malucos, né? Aí, ó, ó o pevinha. E do outro lado aqui, ó, a boca dele. Vou mostrar pra vocês, pera aí. Tentar, se ele não se bater. Ó a boca dele toda rasgada aí, tá vendo? Ó, que já foi fisgado aí. E o meu anzol pegou dentro da boca. Mais um. Mais um menininho. Olha aí o flechinha. Opa, isso é um bom sinal. Isso aqui sim é um bom sinal. Calma, calma. Ó, isso aqui é um bom sinal. Por mais que seja miudeza, um palmitinho, quer dizer que os flecha
Estão comendo. Vamos ver. Vamos ver se no próximo arremesso é um maior. Esse é maior. Oi. Não tomou linha ainda, mas é um peixe maior. Vai pular, tá charutado. Tô sentindo na linha que tá charutado. Tô sentindo, ele tá charutado. Isso é um setentão. Apareça pra nós ver você, cara. Deixa nós ver você. Uou, cara. É maior do que 70, rapaz. Cansando. Vem. Vem, papai. Errei o passaguá. E agora errei de novo. Nossa, agora ferrou tudo. Ficou no meu sonar, cara. Nossa, vem pra cá. Entra no passaguá. Aí. Vamos se chacoalhar. Olha o tamanho. Ah, mais um brutão. Só tirar a medida dele aqui. 85 centímetros aí, ó. Já tá pronto pra ir embora. Vamos mandar ele embora. Ó. Nossa. Só virou devagarzinho e se mandou. Pegamos um gigante. Vem pra cá. Olha aí, ó. Graudão. 88 aí, ó. Hã? O pezinho tá? Fera. Aí, ó. Bonitão. Foi embora, galera. Maluco do céu. Aí, ó. Nossa. Grande, hein, cara. Grande. Olha. Vai brigando embaixo da ponte é ruim pra nós, cara. Foi de novo, tem que abrir a carretilha toda hora. Saia. Saiu. Olha que esse peixe, cara.
cara, vê seu tamanho. Outro grandão, cara. Eu sabia que você não era pequeno. Pelo que você tava fazendo. Ó, já tá fisgado aqui, ó. Já foi fisgado aqui. E agora foi fisgado aqui pelo meu camarão. O balão, ó. Vai embora. Pode ir, garota. E foi embora, galera. Mais um grandão. 78. Parece que é tudo a mesma medida aqui. 78, 86, 95, 99. Parece que é tudo o mesmo tamanho. Vou pegar mais, né? Olha só como ficou meu anzol nesse peixe aí. Ó, de 78 centímetros. Olha o que ele fez, cara. Também, ó, tá até quente. Tanto peixe que pegou. Ai, ai, ai. Deixa eu queimar a mão. Tanto peixe que já pegou. Cara, como é que ele abriu o anzol, cara? Peguei um 99 nesse anzol, não fez nada. Agora o 78 vai me abrir o anzol. Vai entender.